dia 24 de agosto, o suicídio de Getúlio Vargas completou 68 anos. Sua carta-testamento é um documento de grande importância histórica que não costuma ser convenientemente lembrado. O mesmo ocorre com a Campanha da Legalidade, movimento liderado por Leonel Brizola no início da década de 1960, que adiou o golpe militar. Brizola, por sinal, completaria 100 anos em 2022, se vivo estivesse. Neste momento de turbulência política, quando a ABI se vê obrigada a anunciar a criação de uma nova rede da legalidade contra o golpe, o sociólogo, jornalista e escritor Gilberto Felisberto Vasconcelos toma a iniciativa de produzir, com Guilherme Gravina, o vídeo depoimento Legalidade, uma campanha subversiva, na qual dá o devido destaque à importância histórica da campanha da legalidade, liderada por Brizola, que ele compara ao 1905 na Rússia, que Lenin classificou como ensaio da Revolução de 1917. Estudioso da teoria da dependência e entusiasmado com as possibilidades de desenvolvimento autônomo do Brasil, Vasconcelos destaca também nesta entrevista ao EPET TV o potencial do país no campo da energia e lembra sua parceria com o engenheiro e físico baiano Bautista Vidal, considerado o pai do pró-álcool, com quem escreveu alguns livros. Qual sua motivação para gravar um depoimento sobre a campanha da legalidade e o papel histórico do líder Leonel Brizola? A campanha da legalidade é um acontecimento que ninguém fala. E quando fala, fala de maneira anedótica, superficial, perfunctória. Não vai na essência do acontecimento, que foi o acontecimento mais significativo do ponto de vista popular na história moderna do Brasil. Esse negócio de direta já é cascata perto do que foi a campanha da legalidade. Campanha direta já é uma coisa meio prussiana, de cima para baixo, enquanto que a campanha da legalidade é uma coisa de raiz, é uma coisa que vem do povo. Tanto é que o Brizola armou a população junto com os jovens e as mulheres. As mulheres tomaram a iniciativa de resistir com arma à campanha da legalidade, que foi um acontecimento a favor da posse do João Goulart, que estava na China, e os milicos golpistas. Esses mesmos que estão mamando no governo Bolsonaro quiseram impedir a posse e a vinda do João Goulart. Então, Leonel Brizola, num tino extraordinário que só um político genial tem, de improviso ali, não, vamos garantir a posse do João Goulart. A garantir como? Escrevendo, mandando um memorial, um protocolo, né? Uma carta. Não, botando o povo na rua, armando a população. E conseguiu, dividiu o exército, a parte do exército ficou a favor do Leonel Brizola. E uma parte quis dinamitar, quis bombardear Palácio Piratini e Buenos e Porto Alegre, que seria uma catástrofe. Mas, mesmo assim, o Brizola não se atemorizou. Brizola estaria completando 100 anos em 2022, se estivesse vivo. O Brizola é daqueles políticos que não tem medo de enfrentar a morte. Político, ele tem que ser igual ao Hegel. Se você tem medo de enfrentar a morte, não vai ser político, pô. Vai ser escritor, vai ser músico, vai ser jornalista. Né? Agora, se você quer ser político, você tem que enfrentar a morte. Esse é um negócio do Hegel. É igual o Brizola, né?
Você quer ser político, você tem que amar mais os filhos do povo do que os seus próprios filhos. Senão é Bolsonaro, que gosta dos três. Lá, mordomia para os três filhos. Essa não era a diretriz sentimental, política do Leonel Brizola. Essa é a primeira coisa. A segunda é eu enfrentar a morte para defender a pátria, para defender a nação, para defender o povo. E isso aconteceu em 1971, em Porto Alegre. E, se você fizer uma pesquisa na cultura brasileira, pouca gente falou da campanha da legalidade. Eu diria pouquíssima, não quero cometer injustiça, porque a minha memória pode falhar, mas eu não vi assim, nenhuma figura de importância que tenha falado da campanha da legalidade. Parece que passou desapercebida esse acontecimento, que eu comparo ao 1905 russo, que o Lenin chamou de um ensaio. Olha que beleza, um ensaio, né? Um ensaio da revolução, que viria depois de alguns anos, como 1917. Então, a campanha da legalidade tem esse paralelo. Tanto é que eu chamo o Leonel Brizola de Trotsky. Trotsky, eu faço ali uma espécie de um anagrama, né? Leonel Brizola Trotsky, Leon Léo Brizola Trotsky. Não, não, não é apenas por um arrobo fonético, significante, mas é para realçar uma semântica, um significado real, político e histórico, paralelo Trotsky e Brizola. Então, essa campanha da legalidade é uma escola de civilismo político. Eu diria que foi a última da história do Brasil. Depois daquilo, o que aconteceu? 64 não teve reação popular. Né? Tem aquela mitologia do derrame de sangue. Né? Vamos evitar o derrame de sangue. Né? E você sabe que o Brizola se incompatibilizou com o Jango, porque o Brizola queria pegar em armas para botar os milicos para correr. E desde 61, o objetivo dele era esse: Jango, vamos subir, igual Getúlio fez em 30, com o trenzinho caipira do Vila-Lobos na cabeça. Olha aí a música, o trenzinho do Vila-Lobos na cabeça. Nós vamos subir, o povo dos estados, Santa Catarina, Paraná, vai dar respaldo para a gente. E nós, com essa legitimidade, igual a Coluna Prestes, igual a Revolução Mexicana e a Revolução Chinesa, nós vamos, com isso, impedir que esses golpistas apossem do palácio. Na renúncia de Jânio Quadros, Tancredo Neves aparentemente foi designado para impedir a resistência armada para a qual Brizola tentava convencer João Goulart. Em 1964 veio o golpe militar. Por que, na sua opinião, ainda vivemos aquele golpe nos dias de hoje? Não saímos porque o Bolsonaro é o replay, é uma do golpe de 64. E piorado, porque vai sempre piorando na história. Se você não erradica o mal, ele vai virando cada vez mais cancerígeno. Então, vamos ao fio da história. Como você bem sabe, o fio da história é a dialética colocada pelo Brizola. Porque o Brasil é um país serial das ideias, tudo é truncado, tudo é truncado. A gente não tem a visão da continuidade. Tudo é fragmentado. Então a gente não percebe que o Guedes está na campanha da legalidade. Quando você dá esse salto histórico, né, essa abdução
linguística e conceitual, as pessoas não entendem, porque não têm na cabeça a continuidade, a racionalidade histórica. Porque a racionalidade histórica existe tanto para o mal como para o bem. No caso do mal, é que a racionalidade histórica cortou o Jango, cortou o Brizola, porque, na verdade, o golpe de 64 foi dado para cortar a possibilidade do Leonel Brizola chegar a presidente da República. Queria ser uma espécie de uma, de um, se você quiser usar essas categorias, um capitalismo de Estado à la Lopes do Paraguai. Que, aliás, não é à toa que o nosso cineasta Glauber Rocha, tido como maluco, mas maior político e cientista político de todos da atualidade, todos, sem exceção, mas o moralismo pequeno burguês católico coloca o Glauber como um maluco. Glauber via a raiz do golpe de 64 na Guerra do Paraguai, mas não deixou de reconhecer as qualidades de Ernesto Geisel, sobretudo no que tange ao papel e ao fortalecimento da Petrobras. O Glauber fez um elogio, escancarou uma página inteira do Correio Brasiliense em defesa do Geisel, dizendo que o Geisel era a revolução. Ele, inclusive, o Geisel é protestante como eu e tal, fez lá aquelas ilações glauberianas para dizer que o Geisel ia realmente fazer a abertura e tinha. E estava retomando alguns aspectos do Getúlio Vargas. Não obstante a ruptura antivarguista de 64. Não seria um exagero, já que o golpe militar veio para abortar as reformas de base, instituiu o Mobral, estimulou o êxodo rural, as remessas de lucro e etc. E o Geisel teve, como o Geisel foi o golpista, né? 64. Também não vamos também mistificar. Tá? Vamos reconhecer que depois dessa hecatombe, teve o Geisel, que foi sobretudo para a Petrobras, foi uma coisa muito interessante. Tanto é que depois do Geisel, como diz o mestre Araújo, depois do Geisel foi a derrocada final com o Figueiredo, a tal sucessão do Geisel, né? É uma coisa apocalíptica que foi essa sucessão do Geisel, retomada na Apocalipse com o Fernando Henrique Cardoso, depois que acabou eliminando o monopólio estatal da Petrobras. Então, eu só fiz a ligação do Glauber, o golpe de 64 e a Guerra do Paraguai. Porque a Guerra do Paraguai foi um momento culminante na história do Brasil. Igual Guararapes, que o Brizola tanto gostava. A Batalha de Guararapes. Um evento marcante do período Geisel foi a criação do Proálcool, programa liderado pelo engenheiro e físico Bautista Vidal, que sempre chamou a atenção para o potencial do Brasil para a produção de energia limpa e renovável. Poderia falar um pouco do livro Petrobras, um clarão na história, que tem a sua participação? Esse livro é o seguinte, esse livro é um livro clandestino, esse livro não existiu como vários livros que nós fizemos. Nós fizemos três, quatro livros que era feito na garagem do Bautista. Ele botava os nomes, não tem editora. Entendeu? Igual a Dialética dos Trópicos, um livro importantíssimo, uma crítica do Celso Furtado e da CEPAL, que deu a diretriz tecnológica para o Juscelino Kubitschek, e que é um projeto alienado de tecnologia, sobretudo se você considera a tecnologia na perspectiva de um Álvaro Vieira Pinto, que escreveu 900 páginas sobre o conceito de tecnologia, que talvez não haja paralelo no mundo. Então, esse livro, vários outros nossos, Civilização Suicida, Dialética dos Trópicos, e Petrobras, um clarão na história,
Clarão era antípoda, era antítese do apagão. Se o apagão era sombra, era ideologia, o clarão era amanhã, a alvorada, Castro Alves, uma coisa meio de Heráclito, assim, meio de pré-socráticos com a Bahia do Castro Alves, que o Bautista tinha verdadeira loucura pelo sol. Você estava andando com ele de carro, de repente ele fala: para! Bautista, vamos olhar o sol. Tem que parar. Ficar contemplando o sol. Ele tinha uma visão cósmica, científica, física do sol, que nós somos o país da energia, nós somos o país do sol, nós somos a terra do sol. No entanto, o sol não aparece como reflexão política. Ou seja, não se, o sol e a luta de classes não aparecem. E o Bautista fez essa coisa grandiosa e que eu agradeço eternamente. Eu tenho uma dívida com o Bautista posta que não vai ser nunca saldada, porque ele me ensinou a ver a sociedade a partir da energia. Energia e luta de classe. O nosso primeiro livro é Meditação sobre a alienação energética na cultura brasileira, e que é decisiva. Nós somos miseráveis porque, entre outras coisas, não compreendemos o papel da energia na nossa história. Não é à toa que o Getúlio sobreleva como político, porque colocou a energia, colocou a Petrobras, que na época era a vanguarda energética, no topo da história, a essência da história. O Bautista tinha da Petrobras uma concepção abrangente como empresa de energia. Queria fazer a codernação do PROAL. Insisto, não em maneira oligárquica, não de maneira imperialista, mas de maneira popular e nacional, para ocupar o território com pequenas destilaria, de microdestilaria, que seriam coordenados pela Petrobras.